Olá, amigos do Esporte 10, sou o professor Calazans Camargo e trago para vocês notícias do esporte aqui no Esporte 10. Vamos começar com o wrestling. A atleta de São José dos Campos, Monique Calazans Camargo, sagrou-se vice-campeã do Sul-Americano realizado na Colômbia. Ela que faz parte da equipe Wrestling VINAC São José dos Campos. As meninas do Brasil conquistaram o terceiro lugar geral do Campeonato Sul-Americano. Parabéns, parabéns a Monique, que ajudou o Brasil a conseguir essa importante posição. E no ciclismo BMX, que é o Bicicross, em Cosmópolis, o Clube de Ciclismo de São José dos Campos conquistou o pentacampeonato paulista da modalidade. A prova contou com 349 pilotos, 59 baterias em 40 categorias. 26 atletas fizeram parte da equipe de São José dos Campos, que fechou a temporada com 2.409 pontos, sagrando-se campeã de clubes. Em Barueri, teremos um importante campeonato de Brazilian Jiu-Jitsu. Vai acontecer o Sul-Americano da IBJJF e CBJJ. E os atletas da equipe Calazans Camargo de Brazilian Jiu-Jitsu, Juninho Calazans, André Vitor Toledo, que é o gigante, David Juliano, Marcelo Colatti, Pedro Lee, Eduardo Toledo, que é o Duda, Luiz Henrique e Alexandre Deco irão participar representando a nossa cidade de São José dos Campos. Também no jiu-jitsu, o atleta Eduardo Petri, o Dudu, da Careca Jiu-Jitsu, sagrou-se campeão do EcoCamp ECJJ Open, realizado em Mogi das Cruzes. Ele venceu na categoria e no absoluto, após realizar 10 lutas. Parabéns à galera do Careca Jiu-Jitsu, grande abraço para o mestre Careca. E hoje no Esporte 10, nós vamos apresentar para vocês a seletiva de judô na Casa do Jovem para a formação e renovação da equipe do programa Atleta Cidadão. Na sequência, o Festival de Jiu-Jitsu no Jardim Morumbi, Intercentros da Prefeitura Municipal, e a aula aberta de Taekwondo na Academia Calazans Camargo para implantação desta modalidade. A Academia Calazans Camargo, que já é uma das mais completas em artes marciais do Brasil, com mais de 10 modalidades, agora também com a aquisição do Taekwondo no seu hall de modalidades de artes marciais, de cursos de artes marciais. E fechando, o workshop de judô de Ibirapuera, em São Paulo. A delegação japonesa de Tóquio esteve aqui presente, transmitindo aí uma aula técnica de capacitação para os professores do nosso estado de São Paulo, da Federação Paulista de Judô. Fique conosco e acompanhe.